Você que é hobbyista ou profissional, se liga nessa dica da Casa das Tintas. Furadeira Tramontina, um produto de excelente qualidade que a marca por si só garante. Vamos lá? Furadeira Tramontina. Esse é o modelo, pessoal, um modelo compacto. Isso mesmo, fácil de usar, fácil de carregar. O mandril é de meia, botão de impacto com seletor reverso. O botão de ajuste tem um pino padrão, seguindo todas as normas. Acompanha ainda a empunhadura e a potência é de 500 watts.